A intenção de plantio para a safra de grãos 2014-2015 pode ultrapassar 201 milhões de toneladas. O resultado é do primeiro levantamento de grãos divulgado pela Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab. A pesquisa de campo foi feita pela Conab entre os dias 21 e 27 de setembro e, pela primeira vez, a safra de grãos pode ultrapassar os 200 milhões de toneladas. Mantemos a previsão da safra recorde, inclusive superior aí os 200 milhões de toneladas, inclusive podendo aí, isso vai depender muito dos nossos próximos levantamentos em relação a vários fatores. Primeiro deles, a questão climática, que nós temos os dados que dizem que vai ocorrer dentro da normalidade, a questão de crédito e a questão de agregação de pacote tecnológico, principalmente aí no plantio da soja. A previsão da safra 2014-2015 indica crescimento de mais de 6 milhões de toneladas em relação à safra anterior. Já a área plantada, a estimativa deve variar entre 56 e 58 milhões de hectares em relação a 2013-2014. Neste primeiro levantamento, as lavouras estão em fase inicial de plantio e pode ocorrer alterações na produtividade. O secretário de Política Agrícola do Ministério da Agricultura, Serene Paludo, destacou o crescimento das culturas de soja e milho, principalmente nas regiões norte e nordeste. No milho, no Mapitoba, de uma maneira geral, que é o que a gente fala, que é Maranhão, Tocantins, Piauí, Bahia, toda aquela região do norte e nordeste brasileiro, que é uma região de expansão da agropecuária, tem uma confirmação de incremento da área plantada de soja e também de milho. O que, do ponto de vista de abastecimento, ele é extremamente salutar. Porque se você olhar, aquela região é uma região que atende muito o mercado do Nordeste, que é um mercado deficitário. Então, você tendo um cinturão verde ali, uma cinturão de produção nessa região, nessa uma região nova de expansão para atender o mercado do Nordeste, a questão de abastecimento ela fica muito mais regulada. A pesquisa completa está disponível na internet, na página da Conab.